esse é um momento que para a nossa comunidade é um momento muito especial, que é o nosso Congresso de Ensino, Pesquisa e Extensão da UFBA, né? E nesse cenário, para que a universidade consiga concretizar o seu papel do ensino, na pesquisa e da extensão, a assistência estudantil e a permanência são fundamentais e transversalizadas nas três áreas. Então hoje nós temos uma das maiores coberturas de assistência estudantil do Brasil, talvez das mais diversificadas, onde nós oferecemos 20 modalidades de bolsas, auxílios e serviços aos nossos estudantes. Mas, com o grande crescimento do contingente da comunidade, nós necessitamos de mais recursos ainda, oriundos do Ministério da Educação, para conseguir fazer com que essa política se amplie mais ainda e atenda um número maior de estudantes. Inclusive, eu sou moradora de uma residência universitária da UFBA, então assim, a discussão da permanência é algo fundamental no que se diz respeito a pensar uma universidade de fato democrática, né? Nesse último período a gente tem sofrido muitos ataques em relação à permanência dos estudantes, ao que significa o recurso do Programa Nacional de Assistência Estudantil, que subsidia hoje financeiramente, né, o orçamento para custear as políticas como o restaurante universitário, como a própria moradia, o auxílio moradia, creche. E estamos com a emenda constitucional 95, inclusive, isso tudo ameaçado, assim, é uma grande preocupação e desafios, inclusive é fundamental essa mesa que a gente vai participar. Esse ano a Universidade Federal da Bahia faz 14 anos de aprovação das cotas raciais dentro da universidade e a permanência ela gira em torno disso, né? A gente conseguiu democratizar o espaço da universidade, inserir negros, negras, indígenas, quilombolas dentro da universidade, mas também precisamos garantir que essas pessoas permaneçam na universidade. Nossa luta hoje é para garantir que esse plano, que é o PNAES, ele vire um projeto de lei e que a gente possa garantir que mais estudantes continuem entrando na universidade e permanecendo.